vai cantar o fado. Go on. It is ripping line up. Yeah, Phil! Woohoo! You come back! Woo. It's alright. Que é que vais fias? Viva, nadou para cá. Nadou para cá e foi para lá outra vez. Oh, fuck. I was telling you that. You look like you might call me sweat.